depois, mais tarde, quando tiver bem pro lado de meio-dia, que nós estiver vindo embora, nós tenta achar ele. Toninho era um professor que, de zoologia, que eu queria ter, não é? Na parte prática. Realmente eu tive uma sorte, porque eu consegui no campo, embora não tenha sido por muito tempo, mas o pouco tempo que nós tivemos junto foi de um enriquecimento salutar. Imagino eu, como eu já falei, para ambos, tanto para mim como para o Toninho. Isso é um cachorro do mato, ele tava com isso comendo aqui. Isso aqui ele trouxe de longe. Ah, o dia dele aqui, ó. Mas, primeiro que eu faria, se eu tivesse com sede e não tivesse água, eu caçaria um cipó que tivesse água, cortaria ele e bebia água. Hein? Comida, eu tirava miolo de palmito, ia comendo miolo de palmito, miolo de outras palmeiras qualquer aí. Qualquer uma coisa que tivesse o miolo mole, eu ia comendo e ia sobrevivendo, né? Até achar um outro recurso. Ao contrário do que o termo dá a ideia, quando você se torna uma população tradicional, você às vezes tem que mudar práticas também que não são tão sustentáveis ao longo do tempo. Então você vê que o tradicional, em qualquer um dos casos, ele é um neotradicional, né? Ele é uma ressignificação. A minha maior fonte de renda é arueiro. Quantos anos já você trabalha com arueiro? Tem 10 anos. Começou assim, apareceu umas pessoas aqui em casa me procurando para colher arueira, né? E eu achei que não era lucro, era uma coisa pequena que não ia me dar lucro. Aí, no fim da tarde, deu um pouco que deu para tirar o dia, né? Aí eu gostei da atividade, né? E comecei a pensar nisso aqui. Eu aprendi vendo, porque eu não estudei muito, e na minha época não era fácil, eu não tive estudo, meu pai não me deu estudo porque não tinha condição de dar, né? Que eu parei de caçar. Tudo, a caçada, ela atrapalha a vida das pessoas. E eu comecei a trabalhar, apareceu uns biólogos aqui em casa e começaram a me puxar para dentro de reserva, para trabalhar com eles. E eu fui aprendendo, fui me conscientizando e vendo o que era certo e errado e aprendi. Aí veio isso aqui, veio outros trabalhos. Hoje eu não tenho tempo, é só trabalho, só trabalho, só trabalho. Às vezes você faz uma coisa que você não tem retorno, né? Você só faz mesmo por fazer. Eu vi no meu redor o que era para me fazer. E comecei. Hoje eu tenho minha casa, eu tenho várias coisas que eu não tinha, hoje eu tenho, né? Por intermédio do meu trabalho, mexendo com isso aqui e com mel. Pessoas como o Toninho, que ele faz parte de uma população que está sendo massacrada culturalmente, né? Esse pessoal com esse conhecimento específico das nossas riquezas naturais está cada dia mais escasso. Morador rural, a quem nós deveríamos valorizar mais, a ter mais atenção com a cultura local deles, né? Eu vejo que hoje o massacre é impressionante. A gente tem viajado muito por todo esse Brasil aí, Amazônia, Pantanal, Cerrado, nos mais longínquos cantos aí do Brasil.
Não existe mais pessoa com esse conhecimento específico igual o Toninho, não. É muito raro você encontrar, até mesmo nas comunidades indígenas, tá? Essa festa eu faço em homenagem aos meus catadores de sementes. Todo ano eu tenho que fazer essa festa, né? Para poder incentivar o incentivo da coisa, né? Casas de veraneio, e a gente vê que a Restinga ela é um dos biomas mais afetados por isso. O interesse, que é a qualidade de vida, a qualidade ambiental, isso daí tem que prevalecer com relação aos interesses individuais. Está faltando um despertar da sociedade. A questão da coletividade ela tem que permanecer, né? A gente que conhece a unidade de conservação, a gente fica impressionado com a quantidade de a variedade, né? Da flora, da fauna presente aqui no Parque Estadual. Abrir muito o olho, se não cuidar bem da floresta, vai acabar tudo. No Praia do Sol, por exemplo, era árvore do parque. Virou tudo loteamento, acabou, virou tudo em casa. Então, isso aí é esperado, né? Vai acontecer. É. Isso, com certeza, vai acontecer. Essa relação acelerada com o tempo, né, que a gente vive hoje, ela é um problema, sim. Você pensar na consequência dos seus atos cotidianos e tentar mudar exige, às vezes, uma outra forma de se relacionar com o tempo, né? Então, de repente, abdicar a andar de carro para andar de ônibus ou andar de bicicleta. Sempre sabendo que não tem uma solução única, na verdade. O ambiente não está fora, está dentro, né? Que ambiente que a gente quer? E o que que a gente pode mudar no nosso cotidiano para manter esse ambiente de um jeito que a gente deseja, né? Num mundo que cada vez mais exige que você seja mais rápido em tudo que faz. Nem todo mundo vai achar que é uma questão importante para suas vidas, né? Muita gente vai achar que isso é algo para os outros. Reza o Madanhandeiro Vussu, seu mensageiro Tupã. Tupã não era exatamente um deus, e sim mais uma manifestação na forma do som do trovão. É importante destacar esta confusão feita pelos jesuítas, mas Tupã já existia. Tupã, Tupã, Tupã. Seja um amigo do Instituto Últimos Refúgios. Entre no site, escolha sua contribuição e faça parte da mudança. Seu apoio ajuda a construir um novo horizonte para a sustentabilidade.